Aí, cheguei! Estamos indo num shopping aqui perto. Perto não, que é 40 minutos da nossa casa, né? Mas aqui já tá, as coisas já estão mais calmas, graças a Deus. Já tá mais ou menos tudo liberado. Se você estiver com a sua mascarinha e o seu álcool gel, você faz o que você quiser. Ah, tem multa, né, em alguns lugares aqui nos Estados Unidos. Se você não estiver de máscara, você pode ficar preso por 15 dias. 15 dias? Você fica preso, tipo, cadeia mesmo por 15 dias e tem que pagar uma multa. Nesse shopping que a gente tá indo, que é o Aventura Mall. Ih, tem uma polícia do meu lado, gente, pelo amor de Deus. O carro da polícia aqui nos Estados Unidos é assim, bonito. Mas enfim, e aí nesse shopping tem uma loja que o nome é... Não posso falar de engajamento, perde coisa. Eu vou mostrar pra vocês como é que é, porque aí no Brasil chegou a matéria e tal, que tinha essa loja. Só que eu vou mostrar pra vocês como é que é dentro dessa loja. Olha esse shopping, que bonitinho. Olha o verde, a quantidade de verde. Oi, mãe. Oi. Que é o estacionamento. É igual, é parecido com o do Brasil, né? Mas tem... Você não paga, né, querida? Ah, o estacionamento não paga. Tem essa... Essa leve diferentinha. Eu já rasguei essa máscara. Eu já rasguei... essa máscara e eu fico remendando, né? Porque eu não sou obrigada. Que de tecido esquenta muito. Mas enfim, agora eu tô com essa aqui, vamos ver se eu não arrebento ela, mas eu vou mostrar como é que é. Aqui, ó. Ah, do nada tem um Porsche, né? No Brasil a gente não chega e tem um Porsche no meio do nada. Em alguns lugares somente, São Paulo. Esse é o local, esse é o local de mamãe, tá? Fica aí, não sai, não chega nem perto de mim. Só pode duas pessoas por vez, né? Na entrada do shopping já tem um "a gente sentiu saudade de você". We missed you. Eu também sinto saudade de vocês. Olha, porque a gente é muito saudável, tá? A gente é assim. Tá, essa é a Zara. No Brasil tem Zara, mas enfim, Zara. E pra entrar tem uma fila. Todo mundo tem que ficar na filinha pra entrar na Zara. E tá tudo bem. Cadê? Gente, minha mãe tá lá longe já. A gente desceu, já encheu a fila da Zara. Mas tudo bem. Gente, eu tenho uma mania que eu não sei se vocês têm, mas eu sou essa pessoa. Toda vez que eu vejo alguém se olhando no espelho, eu paro a pessoa e falo que ela tá bonita. Tinha uma mulher lá no banheiro que ela tava tirando foto. Aí eu cheguei pra ela e falei: "Você tá linda, relaxa". Aí ela olhou pra mim: "Thank you, bubu". Aí eu: "Ai, linda". Tá acontecendo, mas tá tudo 25 na loja. Opa, tudo bom? Eu tento não ter só roupa branca e preta, mas é impossível. Aí agora eu peguei uma rosa e tô fingindo que eu sou colorida. Pausa, né? Porque eu não sei viver sem Starbucks. Tem muita gente que me segue que fala que não tem Starbucks na cidade, então esse aqui é um Starbucks. Bem-vindos. O copo? Ai, tem uns copos fofos. É sim, só que só tem umas coisas escritas. Hi, can I have 2 ventis ice lattes? It's with 4 pumps of white mocha in both of them. And both of them are with soy milk. Sabe, mas aqui tem uma Farm, que é uma loja brasileira. Mas aqui nos Estados Unidos tem alguns shoppings. Olha, uma Burberry. Tudo bom? Mamãe, café. E me perguntam de onde é que é esse cordãozinho aqui. Eu falo que é da Tiffany, só que tem gente que não sabe que loja é. Enfim, é essa perfeição aqui que é a Tiffany. A gatinha aqui esqueceu de avisar o nome da loja, mas enfim, é uma loja só com coisas de corona e coisas do tipo. Eu vou mostrar como é que ela é dentro. Um beijinho. Olha, máscara de Black Lives Matter. Ah, que legal, vamos entrar. E só pode entrar com máscara. Quanto é que eu sou de temperatura? Ah, eu tô bem. Ah, eu posso entrar. Vê se você pode entrar, mãe. A luzinha fica verde se você puder entrar. Aê! Agora a loja que é o amor da minha vida e eu não sei viver sem. Sou viciada e é o que temos. Esse é o amor da minha vida, ele tem uns brilhos, eu tenho esse. Juro, olha que perfeição. Enfim, essa loja é tudo, né? Olha aqui, Andrew. Não sei se vocês sabem, mas aqui as calcinhas que são tipo pequenas atrás são chamadas de brasileiras, a Brazilian. Essas calcinhas que tipo... atrás são menores. É o cheiro do meu quarto desde que eu tenho 12 anos. É um dos melhores cheirinhos que tem. Eles vendem vários, tipo, esse aqui que é o Love Spell, que é o meu favorito. Tem o cheiro, aí tem o creme. Aí o creme, tem o creme com brilho.
Tem o perfuminho com brilho também que eu tenho. Esse aqui, quando eu vou pra festa, eu boto esse aqui que ele já tem brilho nele. Tem várias cores, tem todas as cores. E, ai, juro, eu amo essa loja. É a vida pra presente. Eu sempre comprava isso aqui e levava pras minhas amigas quando eu voltava de viagem. Sério, olha ali no fundo. Olha que anda, maravilhosa. Olha as necessaires, legal. Olha as necessaires aqui. Eu tenho essa aqui, ó. Eu tenho exatamente essa aqui. Ela é muito linda. Tem várias aqui. Eu adoro elas pra organizar minhas maquiagens. Ah, eles têm vários gloss. Eu era viciada nesse tipo de gloss quando eu era pequenininha. Eu, pequena, e isso aqui eram melhores amigos, juro. Meu Jesus. Vocês sempre me perguntam onde é que eu compro as minhas roupas e tal. Essa loja que eu vou mostrar é... A maioria das minhas roupas é dali. Elsa, Urban Outfitters. Juro, ela é maravilhosa. Vou mostrar pra vocês como é que é por dentro. Olha o estilinho dele, juro. Essa loja é maravilhosa. Olha ali no fundo. As minhas blusinhas são todas dali. Sério, essa loja é maravilhosa. Ah, aquelas mochilinhas que todo mundo gosta. Famositas. Tem uma blusinha azul minha. Vou botar uma foto aqui, que é daqui. Só que aqui é a preta, né? Eu amo que aqui eles têm essas coisas de vinil, olha da Ariana. Vamos ver onde é que tem. Mais. De quem mais que tem? Ai, da Selena. Aqueles tops que vocês sempre me perguntam onde é que é. Aqui na Urban Outfitters também tem, ó. Ai, olha esse aqui eu não tenho, gostei. Aí tem essas blusinhas aqui. Olha que lindo, isso aqui é cortada laser. Ai, eu sou viciada. Tenho todas. Aqui, tipo o top que eu tô usando agora. Ó o top que eu tô usando agora. É assim, ó, com esses negocinhos assim. É bem parecido com esse aqui. Inclusive a capa do álbum da Ariana Grande, o Sweetener, eu acho. A blusa é dessa marca. Isso também, olha. Eu amo essas correntinhas, olha esse aqui que gracinha. Vocês gostam desse estilo de chapéu? Não sei o que eu sinto. Minha mãe tá gostando, né, amada? Essa é a Pink, tem fila também. O meu ser humano usando isso aqui, mas às vezes me perguntam de onde é que é. E é da Pink, tem várias cores. Olha esse roxinho, rosa. E agora tá tudo com 50% de desconto, mas enfim. Olha que lindos os conjuntos de malhar. Ai, eu tô apaixonada nesse aqui, né? Não sou obrigada. E atrás, eles têm um negócio que deixa a bunda bonita, olha. Ó, é um tipo um tecido que empina a bunda. Aí esse que tem isso aqui, Best Butt. Olha esses que lindos. Ó, tá vendo? Eles têm um desenho que empina a bunda. Esse aqui também, ó, tá vendo? Minha vida nesse lugar é isso aqui. 5 calcinhas por 30 dólares. Aí você chega, escolhe o seu número. Aqui é large, médio, pequeno, extra small. E aí você abre e vai escolhendo a que você quer. Meu Deus, aí tá sempre uma zona, mas tá tudo bem. Olha que lindas essas aqui, de renda. Eu amo essas. Essas também. Ai, olha essa loja, coisa linda. Aí tem vários creminhos, vários... Olha que lindo isso aqui, eu acho isso aqui lindo. Mas enfim, ó. Olha esse sabonetinho, cara. Olha. Olha, tem esfoliante de corpo. Aí olha, esse aqui tem, é de mel. Olha que lindo, de mel. Esse aqui é de abacate. Eles são todos tipo o desenho. Esse aqui é de laranja. Não, manga. Os desenhos são todos lindos, eles são mega coloridos. E esses perfuminhos, eu sou viciada em deixar esses perfuminhos assim na bolsa, porque eles são pequenininhos e eles dão um cheirinho muito bom. Sério, olha que lindo esse aqui de coco. Ai, sou viciada. Minha mãe lá, perdida. O quê? Eu quero esse short. Olha esse short. Tá dando pra ver? Olha a cor desse short. Ele é meio tie-dye. Olha, tá Morphe. Acabou de lançar uma parceria com a Maddie Ziegler. E eles têm a parceria com o Jeffree Star e com James Charles. Olha. Ai, o kit de pincel. A paleta. Pra quem nunca viu a paleta do James Charles. É assim. Olha que tudo. Quê? Quanto é que tá os pincéis? Esse aqui tá quanto? 4 dólares? Mano, olha a coleção da Maddie Ziegler. Olha que perfeito. Ali o vídeo dela passando. Ah, Jesus, olha isso. O que tem? Ah, então é gloss?
Ai, são... é gloss. A loja maravilhosa é a Macy's. Tem literalmente tudo que você pensar na sua vida, tem na Macy's. Tem várias lojinhas dentro da Macy's. Tipo, aqui tem a MAC. Aí você anda mais um pouco, tem a Lancôme. Aí ali tem a Calvin Klein. Tipo, aqui tem a Michael Kors. Dentro da Macy's tem todas as lojas dentro. Gucci. Aí é dividido metade, metade. Daqui pra lá é roupa e daqui pra cá é maquiagem, skincare. E sapato, bolsa e afins. A Clinique aqui. Olá, Clinique. Olha o que que vende aqui. Made in Brazil, Havaianas. Vende Havaianas aqui e é caro pra um caçambas. É genial. Alpargata, não, amor. Isso aqui é chinelo. Uma coisa que eu amo aqui é que eles têm uma mini farmacinha. Tipo, com máscara, absorvente, remédio, tipo, band-aid, coisa do tipo assim, ó. Remédio de dor de cabeça, remédio de dor, Tylenol. E é tipo... aí você tipo pede aqui. Primeiro que tem um álcool gel que eu já gostei, que eu já vou pegar. Que eu não posso tomar um álcool gel que eu já quero. Você pede aqui e paga na hora e vem o seu remedinho. Olha que legal. Só pros hipocondríacos online. E agora pra acabar, vamos comer um dos melhores restaurantes do mundo pra mim. Que tem uns hambúrguer. Olha esse hambúrguer. Mas enfim, eu amo esse aqui, o Shake Shack. É muito bom. Lili. É uma das melhores coisas na Terra. Então, pra terminar o meu vlogzinho, eu estou em casa agora, tudo bem. Mas enfim, pra terminar eu vou mostrar algumas coisinhas que eu comprei. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo só de comprei coisas que eu compro aqui, me avisem aqui nos comentários. Sempre me perguntam dicas de coisas de acne e coisas do tipo. Eu comprei esse cleanser aqui da CeraVe. Que ele tem benzoil, uns rolê que tira espinha, e ele tem ácido hialurônico também. E dizem que ele é super bom. Trata a espinha e tira e ajuda a prevenir. E aí eu vou testar e eu conto pra vocês. Deixa eu ver como é que ele é por dentro, inclusive. Ele é assim por dentro. Diz que ajuda também em espinhas e em cravos. Na Pink, comprei essa blusinha que eu já queria, só que eu tava esperando ela entrar em liquidação. E ela entrou. E assim, tie-dye. Inclusive, se você não sabe fazer blusa tie-dye, aqui no meu canal no YouTube tem alguns vídeos de como fazer blusa tie-dye, então você pode fazer a sua. Na Urban Outfitters, eu comprei alguns desses cordões aqui. Esse aqui, por exemplo. Ah, na Morphe, que foi a última loja que eu entrei, que eu não consegui mostrar muita coisa, eu comprei três coisas. Estavam dois batons, assim, por 15 dólares. E aí eu comprei, vou mostrar as cores pra vocês. Eu gosto muito desse tipo de cor, assim, que já tá na minha boca, porque eu tô usando ele já. Mas enfim, ele é assim, e aí você não precisa apontar, é só você virar aqui que ele já vai. Essa é a cor deles, ó. Esse rosinha meio queimado. É muito lindo, eu amo esse tipo de cor. E aí eu comprei um gloss, parece muito essa cor aqui. Vou passar aqui na câmera. E ele parece muito o gloss da marca da Rihanna, que é o meu favorito. E eu perdi o meu lápis de olho branco, então eu comprei um lápis de olho branco na Morphe também. Vi como ele é, porque como tá com esse bagulho de pandemia e tal, você não pode testar nada. Então você compra e dá sorte pra dar tudo certo, porque você não sabe se vai ficar bom ou não. Vamos torcer. Ah, ele é bem branquinho. Gosto dele, gostei. Comprei algumas coisinhas na Zara, mas eu vou mostrar só esse aqui, que eu acho que é o meu favorito. Que é um topzinho de renda, muito lindo. Algumas coisinhas da Victoria's Secret, mas eu não vou mostrar não. Enfim, gente, espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam aqui no canal, ativem o sininho pra toda vez que eu postar algum vídeo vocês conseguirem receber. Deixem o like, compartilhem com seus amigos. As redes sociais vão estar aqui embaixo. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem um vídeo mostrando as comprinhas e as coisas que eu compro aqui nos Estados Unidos e mais vlogs, me avisem aqui nos comentários e lá no direct do Instagram também. Um beijo. Fiquem com Deus.